arraiar na minha rua. Vai começar a quadrilha agora, pessoal. Aqui na Vila do Pará. Eita, que o negócio aqui hoje tá bom. Ei, que banal. Ei, aí não embanador é tão show. Pedida, Leandro e Amar. Atenção! Roda por quadro, todo mundo dentro da quadrilha. Simbora, meu povo, quero ver subir poeira aqui hoje. Cavaleiro com cavaleiro, dama com dama. Mão direita. Vai girar, hein? Mão esquerda, girando ao contrário. É peão da gripa. Olha, Jesuíta, os cavaleiros por cima, a cama por baixo. A Jesuíta, os cavaleiros por baixo, a cama por cima. E o lacinho do amor. Eita, que despe as mãos. Anda, ria e balança em seu lugar. Arrasta, meu filho. Oi. E atenção. Tá arrumando, dando e volta, tá sofrendo. Eu quero ver só o banheiro, batendo palma. Ai, sai, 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 sai. Chega de gente, chegando mais. Eu quero ver se empurra, meu filho. E quando chega, balança, meu povo animado, meu povo feliz. Meu povo do arraiar, é o povo feliz. Eita, vamos embora. Eita, turma de chando hoje, completo. E atenção. Só esse lado aqui de laça, valeu tudo. Cavaleiro por dentro e dama por fora. Esse lado aqui, ó. Eu vou esse tentar... lado aqui permanece. Isso, balança, meu povo. E atenção, ó. Quando o túnel passar, vocês não desmancham, não. Só quando nós mandar, viu? Vai, nós João, vai pro lado, João. Melhor. Entra. Atenção, segue o túnel. Vai por lá. Isso. Cavaleiro por fora e dama por dentro. Eu quero ver se o meu poeira aqui hoje, meu filho. Cheio de gente, cheio de gente. Chegou mais, bora. Eu quero ver esse povo alegre, esse povo calinho, esse povo arraiar. Todo mundo batendo palmas. Isso. Atenção. Ana, rie e balance. Só esse lado aqui, ó. Esse lado de Rosinho, que é rico. Cavaleiro por mim. E o resto fica balançando. Vamos embora, meu povo feliz! Vamos e embora! Atenção, ó! Vamos lá, Lúcio! Segue o turno, laço! Vai seguir! Cavaleiro por dentro, dama por fora! Pega subindo e desce na contramão! Vai de novo! Cadê o grito da turma feliz? A turma do arraial? Ah, quero ouvir! Não ouvi, não! Quero ouvir de novo, vai! Eu quero ver esse povo com a imagem de matar, meu! Eita, turma boa, França! Eita, aqui no Tará só tem de frio! Vai de novo! Anda, rie e balance. Atenção. Só as damas do centro da quadrilha formar o terceiro turno. Só as mulheres. Só as mulheres. Atenção. Atenção. Pega dois e dois, por onde dentro sai, vai lá, puxa, subindo, porra. Sobe, descendo é contramão, vai! Do lado que entra sai, vai! Vai! Aproxima lá, vem, do lado que entra, vai! Vai! Por onde entra você sai, vem! Atenção, Dudé, vamos formar o quarto túnel. Vem mais pra cá, por causa do som. Isso, vem. Puxa, vem mais pra cá, turma. A base é essa aqui, ó. Isso, a base. Aí, isso. Segue, vamos passear à direita, vamos passear, vai. Vamos passear, vai. Isso, todo mundo batendo palma. Eu quero ver essa palmada, vai. Vamos
ficar dama por dentro, eu quero ver o grito, pra todo mundo gritar, viu? Atenção! Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? Gostei, vai tu agora, vai! Dama por dentro, dama por fora, de quem é o cavaleiro? Agora é comigo! Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro alegre? É você, meu filho, tu é pai! Viva, bora! Dama por dentro, dama por fora, de quem é o cavaleiro? Eu acho que é tudo isso das outras agora! Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? Ei, toma animado! Parabéns! Dama por dentro, dama por fora, de quem é o cavaleiro? Eita! Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro cabelão? E é só o Cruzeirinho! Parabéns, Cruzeirinho, vice-campeão! Dama por dentro, dama por fora, e quem é o cavaleiro? Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cabelo de ouro? Dama por dentro, dama por fora, de quem é esse cavaleiro? Dama por dentro, dama por fora, e de quem é o cavaleiro? É de quem chega primeiro. O barco vem peso hoje. Até o caçador da Ema. Eita, turma! Dama por dentro, dama por fora, e quem é esse cavaleiro? Ô, quadrilha animada, gosto de assim, Dudé. Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? É mesmo, ó. Ô, Dudé. Vamos brincar um pouquinho do namoro, né? Toma por dentro ainda, certo? Tá certo, então. Certo? Vá. Toma por dentro. Toma por fora. De quem é o cavaleiro? Atenção, Elfo. Toma por dentro. Toma por fora. E de quem é esse cavaleiro? É de quem chegar primeiro. Toma por dentro. Dama por fora, de quem é esse cavaleiro? Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? Dama por dentro, dama por fora, de quem é esse cavaleiro? Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? Primeiro. Ô turma animada, é show de bola! Dama por dentro, dama por fora, de quem é esse cavaleiro? Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? Só lá no barbado, João, vamos embora! Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? É de quem chegar primeiro! Vamos! Dama por dentro, dama por fora, de quem é esse cavaleiro? Dama por dentro, dama por fora, de quem é esse cavaleiro? Quero ver a animação, cadê o grito? Dama por dentro, dama por fora, e de quem é esse cavaleiro? É de quem chega primeiro. Quem gritar mais alto é um brinde, viu? Pra Alberto tá patrocinando ali. Dama por dentro, dama por fora, de quem é esse cavaleiro? Chegou! Eita, balancei seu lugar quanto tempo? Segue, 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 segue. Segue girando, para segue quanto tempo? Vamos fazer uma parada com em movimento. Uma parada em movimento. Vamos com essa atenção, eita. Acesse Francis Airão Venturosense e confira todos os arraiais e todas as fotos. Quanto tempo? Francis Airão Venturosense no Instagram, Facebook, YouTube, TikTok e no Kawaii. Também o nosso amigo Manaulo Soares, chegou. Oficial no YouTube. E balança, meu povo, vai! E atenção, a dama no seu lugar. Um cavaleiro à frente. Vai! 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 Vai, é o cavaleiro. A dama fica, vem pra cá. Vem pra cá, se aproxima da gente. Eu quero ver encostadinho, meu povo. Mais um cavaleiro.
Palmeiras, hein? Ô, balancê bonito! Só o arraia na minha rua, hein? Pra você andar, tanta coisa bonita. Vamos seguindo, outro mais! Eu quero uma água. Mais um cavaleiro à frente. Mais um cavaleiro à frente. Ai, balança, vai. Gente. Chegando mais, Rosinha. Eita, balança da concha. Oh, um cavaleiro à frente. Pega o balance. Segura, meu povo, Alex. Meu povo feliz. Outro mais. Vai, João. Mais um cavaleiro à frente, segue balançando, tá lindo, hein, Dudu? Esse partido hoje aqui, outro mais! Eita, acabando o campo grande do barbado em peso hoje! Mais um cavaleiro à frente, segue balançando! Parabéns, equipe do Cruzeirinho, vice-campeão 2024! Outro mais! Vai! Arrasta esse pé, eu quero ver ali, vai! Mais um cavaleiro à frente, segue balançando! Outro mais! Perdeu! Foi de mal um gole! Vai, anda! Mais um cavaleiro à frente, segue balançando! Arraia da minha rua é assim, meu filho! Mais um cavaleiro à frente! Outro mais! Cadê a alma? Mais um cavaleiro à frente, segue balançando! Outro mais! Mais um cavaleiro à frente, segue o balanço! Esse balanço hoje a pai é boa! Outro mais! Eita balançado, povo da fera! Segura, meu povo! Bora, João! Mais um cavaleiro à frente, segue o balanço! Bora, João! No babado só tem isso, gente! Outro mais! De sapo é na cabida branca, Elias! Eita, vai ser bom demais! Mais um cavaleiro à frente, segue! Beijo, água mineral aí, natural, se tiver! Outro mais! Beijo! Mais um cavaleiro aliança! Natural! Mais. Eita coisa boa! Balança, meu povo velhinho, meu povo animado! Segue o passeio direito, não ligado no tambor agora! Eita, é um envolvimento, uma parada pra gente. Todo mundo bater palmas, hein, Dudu? Vai, cara! Eu quero ver você sua boa! Essa pisada hoje vai, a boa! Quero ver! Atenção! Olha o namoro! O noivado! Casamento, advogado, uma dama à frente. Eita, o cara não foi rafeira, a mulher deixou lá. Eita, mano. Namorou, noivou, casou, não deu certo, e deixou. Xanda, tá mais solto, toma uma panela de pressa. Namorou, noivou, casou e deixou uma dama frente. Olha o namoro, o noivado, casamento, advogado e deixou. Namorou. Chega, Vera, aí, meu amigo. Vem, Vera. Chega. Noivo. Hein? Casou. E deixou um segundo. Eu quero minhas palmadas, todo solteiro. Vai! Tchá, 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 tchá. Cheio de gente, chegando mais, bora, El. Namorou, noivo, casou. E deixou uma dama à frente. Oh, coisa bonita. Quero ver todo suar. Namorou, noivo, casou e deixou. Eita, não fez a feira, ela foi se embora. Namorou. Eita, vivo nove, noivo, casou
deixou uma dama frente. Aclamada, quero ouvir. Eu quero ouvir essa aclamada. Começa agora, termina de madrugada. Vamos embora, vai. Namorou, noivo, casou e deixou uma dama à frente cego, parceiro. Casar mais nada de alfinete aqui. Eita, é pedido que vai dar. Namorou, noivo, casou e deixou uma dama à frente. A mamada, eu quero ver a sua mamada. Bora, arrasta as pedras e minha poeira subir, cadê? Namorou, pisa, meu filho, noivo, casou e deixou mais uma dama frente. Ó, tomada, vai! Namorou, noivo, casou e deixou mais uma dama frente. Segue! Segue! Namorou, noivo, casou e deixou mais uma dama na frente. Fez a feira, Robinho. Tchau, puro. Olha o namoro, o noivado, casamento e a separação, uma dama na frente. Eu quero rir, vai. Balança lá, deixa eu cair com o vento. Namoro, noivo, casou, uma dama frente. Aclamada, vai, vai, vai indo. Namoro, noivo, caso e deixo. Namoro, noivo, caso e deixo. Cadê as palmas? Bora, Nael. Ô, menino do cabelo grande, me presta um pouquinho que eu não tenho. Ai. Namoro, noivo, caso e deixou uma dama frente. Tchá, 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 quero vir, vai. Na ponta dos pés, a formada, vai. Namoro, noivo, caso e deixou uma dama frente. Tá chegando. Namoro, noivo, caso e deixou mais uma dama frente, segue o passeio. Eita, como tá bonito, vai, volta frente. Olha o namoro, o noivado, casamento e deixou. Namorou, noivo, caso e deixou uma dama à frente. Chegou. Namorou, noivo, caso e deixou mais uma dama à frente. Segue. Olha o namoro, o noiva, casamento e a separação, uma dama à frente. Namoro, noivo, caso e deixou. Ai, volta só. Ai. Namoro, noivo, caso e deixou. Isso, eu quero ver se estou feliz. Olha a chuva. Chega deste ano, chama não. Eita, vamos posar pra foto. Eu quero ver ele tirar essa foto do casal. Quanto tempo? Fala, sem celular. Vai. Quer de novo? Atenção, ó. Ah, tô fechando uma foto, queimou. Olha a foto! Ai, que mora e balancei. Chegou o balancei, ó. Atenção, balancei quanto tempo? Ó, chegou. Chegou não. Vai, vai, passa. Passa, passa. Chegou não, passa. Chegou não. Passa, passa, passa. Chegou não, vai embora. Agora chegou não. Vai, vai.
exercício. Ei, ei, depois você dançar. Segue, segue o passeio. Segue, chegou não, vai embora, chegou não. Mas tá apressadinho, tá agarradinho, né? Presta atenção no serviço, meu garoto, vai. Vai chegar agora. Vai no tempo agora. Eita, atenção, meu povo, olha a chuva. Outro mano em mais, só que não tá rápido em cima. Balança aí, viu agora? Ó, agora é tempo. Eita, balança, meu povo feliz, meu povo animado, arraia na minha rua. E atenção, a dama na frente do cavaleiro batendo palma. Na hora do. Tio, do beija flor, vai. Vai girando pra aqui, ó, meu mulher. Ó, vai girando mais pra aqui, ó. Beija flor, segura na mão. Beijo! Voou, minha beija flor! Tá de pobre, tá quebrando, não é boa! Vai! Beija-flor! Beijou! Bateu as e voou, minha linda beija-flor! Vai! Beija-flor! Beijou! E voou! Beija-flor! Beijou! E voou! Beija pro, beijou e voou. E beija pro, tá apressado, tá de boa, amor. Beija pro, beijou, bateu asa e voou, minha pequena linda. Beija pro, vai, vai palmado, eu quero ver. Quer ver palmado, vai. Beija pro, beijou, foi-se embora, minha linda. Beija pro, vai. Beija pro, beijou e voou. Vai formado, eu quero ver, vai. Beija pro, beijou e voou. Que rodada bonita no beija pro, ah. Beija pro, beijou e voou. Beijou e voou. E a tomada e o balancê assim, vai. Isso. Bota esse cavaleiro pra balançar também. Beija, Fru. Beijou, bateu asa e voou, minha linda beija, Fru. Eu vou bonito da beija, Fru. Beija, Fru. Beijou, foi-se embora, minha linda beija, Fru. Vai. Beija, Fru. Beijou, foi-se embora. Beija flor, beijou, bateu asa e voou, minha linda beija flor. Beija flor, beijou, foi-se embora, minha linda beija flor, vai. Beija flor, beijou, se foi, minha linda beija flor. Eita, beija flor, pra rua, eu vou mais ela. Eu vou também. Beija pro, beijou e voou. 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 Beija pro, beijou, voou. Beija pro, beijou e voou. Olha o beijo pro, beijou, bateu asa e voou. Pequena bonita beija flor, bora Françairão! Beija flor, beijou, foi-se embora, minha linda beija flor, ó, turma feliz! Tá é bonito, garido, né? É bonito ter o sorriso no rosto dessa gente, vai! Beija flor, beijou, chegou, minha linda beija flor! Dudé, o arraia vai deixar muita saudade, viu? Já está na reta final! Chega o parceiro direito, o parceiro
Eita! Passeia! Atenção! Olha o caminho na roça! A dama na frente do cavaleiro! Todo mundo batendo palma! Isso! Cadê a turma feliz? Cadê a mulher? Vamos abrir um pouquinho! Quero ver os gritos da mulher! Cadê ela? Vai! Eita, mulher animada da conta! Vai tudo! Cadê os cavaleiros? Olha o caçador da Ema! Linda rosa! Rosa linda! Batendo palma, eu quero ver essas mamadas. Chegou agora e começa de madrugada, vai! Linda rosa! Rosa linda, dá aquela girada na dama e segue o caminho da rosa. Batendo palma, eu quero ver essas mamadas, elas pisam, eu quero pisar, pisa na barata, vai! Linda rosa! Rosa linda! Linda rosa! Rosa linda! Linda rosa! Que rodada linda, meu povo! Vai, batendo palma! Olha a linda rosa! Que rosa mais linda! Vai, meu povo! Rosa linda, linda rosa, rosa linda, linda rosa, rosa linda, gira e segue o caminho da rosa, linda rosa, rosa mais que linda. Linda rosa, rosa linda. Se lá se bebedar de novo, a culpa é do Frauberto. Ele tá viu danado. Linda rosa. Meu Deus, João, eita, João Henrique. Rosa linda. João Henrique, cachaça não. Bora, Xandinha. É Xanda do Tchan. Linda rosa. Fechando e a família toda hoje. Rosa linda. Eita, João, lá no barbado. Eita, da animação danada. Linda rosa. Meu filho, um cabelão igual a mim. Rosa linda. Tá querendo palma, quero vir. Linda rosa. Rosa linda. Linda rosa. Rosa linda. Gira e segue o caminho da rosa batendo palma. Linda rosa. É rodada linda. Rodada bem grande, meu filho. Vai, bate palma, quero vir. Linda rosa. Que rosa mais linda. Ô, cabana, eu vou mais cedo nessa pisada. Pisa. Linda rosa. Rosa linda. Linda rosa. Rosa linda. Eita, só o cruzetinho mesmo. Linda rosa. Tá pra aí, não. Rosa linda. Até pronto, eu quero vir. Vai. Linda rosa. Rosa linda. Gira e segue o caminho batendo palma. Bora, Bibi, chega. Vem cá, eu vou de lá. Chega. Linda rosa. Rosa linda. Linda rosa. Rosa linda, gira e segue o caminho batendo palmas. Vai ver a animação, hein, moleque. Linda rosa. Rosa mais que linda. Linda rosa. Rosa linda. Chegou, hein, Dudé. Atenção, olha a chuva! Eita, quando chega no caminho, olha a cobra! Cuidado que a cabeça é grande! Ei, ei, eita, nossa, que bicho! Atenção! Vamos formar a grande roda, né, Dudé? Grande roda! Isso! E é na direita! Olha a onda! Epa! Deixa eu quietinho! Passou! Eu brincando só, vai seguir! Girando! Quer fazer de sanduíche? Vai girando, dama por dentro, cavaleiro por fora. Dama por dentro, fazendo a roda. E cavaleiro por dama, vem pro lado de cá, à esquerda. Gira pra cá, gira a pra cá. À esquerda, cavaleiro por isso. Ô, oh, coisa bonita. Atenção.
passar a sua dama quanto for tempo. Bota a dama do lado direito. Sua dama com o braço direito quanto for tempo. Bota a dama do lado direito. Atenção, é uma coisa bonita. Eita, vai arrancar o pescoço da menina. O chegue girando à direita. Lá do ACV é sexta-feira, né? E amanhã na Rua de Santa. Amanhã. A Barbosa Lima amanhã. Atenção, viu? O cavalo vai arrancar o braço, vai te mandar. E dá uma passadinha pra trás. Aí fecha, olha o caçador da rima animal. Outra mais. Mais uma dama frente e segue. Outra mais. Mais uma dama adiante. Queremos agradecer a Polícia Militar de Pernambuco, também a Guarda Civil, dando total segurança ao evento do DEM. Mais uma dama frente! Agradecer a todos os barraqueiros que acompanham a gente em todos os eventos. Nossa, muito obrigado. Mais uma dama frente! Outra dama frente! Chega, me chama Carlinha, vem que bora. Tô aqui te esperando, vem! Mais uma dama frente! Vai, Rodrigo! Eita, é a bonitada da cor! Eu quero ver, vai! Mais uma dama frente! Bora, João! Eita, João, demais! Passa a mão daí! Outra mais! Bora, cabelo de ouro! Eita, tudo bom! Mais uma dama frente, segue! Olha, Dé, vamos fazer a matemática com duas para ver se elas acertam! Mais uma dama frente! Outra dama frente! Outra mais! Acesse Francis Aigão Venturosense, cumprir todos os arraiais. Também as fotos Francis Aigão Venturosense no Facebook, Instagram, YouTube, todas as redes sociais também. Mais uma dama frente! Ronaldo Soares também! Acesse Ronaldo Soares Oficial! Mais uma dama frente! Outra mais! Mais uma dama frente segue! Outra mais! Mais uma dama frente segue! Mais uma dama frente segue. Outra mais. Mais uma dama frente segue. Ô Dudé, vamos fazer o ganchê? Vamos, bora. Vamos fazer o ganchê. O cavaleiro segurando na mão, com a mão direita na dama, de frente com a dama. Dama direita, cavaleiro, dama direita na dama. Com a mão direita na sua dama. Vamos abrir um pouquinho de espaço. Oi. Atenção, os cavaleiros. Vai ser mão direita, mão esquerda. As damas vão ficar no seu lugar, tá certo? Vai pegar na mão esquerda. Vamos dessa, fazer mão primeiro dessa, os cavaleiros, depois nós faz as damas, depois tudo junto. As damas, pra facilitar o cavaleiro, vão ficar dançando também. Mão direita, mão esquerda, pra facilitar. Tá certo? As damas fica no seu lugar, viu? Só os homens, cavaleiro. Um, dois, três, e vai! Vai, vai! Segue, vai, Gancho! Segue! Para não! Vai, índio! Vai, índio! Do lado do outro, índio! Vai, índio! Vai, índio! Vai, índio! Para não, meu índio! Vai de boa! Do lado do outro! Vem pra cá! Vem pra cá! Vai pra lá! Vem vai, rápido um pouquinho! Vem pra lá, índio! Bora de bora, meu garoto! Pisa! Chegar, para! Quando chegar de frente, sua dama, para! Show de bola, Zoom! Ó, acabou de mano! Pega mais tu também! Vamos nessa, mais você! Vamos! Chega na tua dama, para! Vai parar em frente da sua dama! Esse vídeo não se tomou sem não! Isso! Além da apresentação dos cavaleiros, viu, Dudé? Vai ser a mulher agora que vai! É, eu quero ver! Vou passar só um pouquinho aqui, ó! Ajeita aí!
atenção, ó. Agora é a vez das damas. Os cavaleiros vão ficar no seu lugar dançando, ó. Mão direita ou mão esquerda pra facilitar, tá certo? Vai! Só as damas! Dois! Três! Vai, dama! Entra! Só as damas! Para não! Mão direita ou mão esquerda? Essa pisada hoje é pra aí, avô! Bora, Juninho! Bora lá! Se tu planta doce e vinho, não sei não! Eita, dama animada! Segue! Segue o ganchê! Segue, segue! Segue o ganchê! Vai! Para não! Ai, dama ganhada! Oxi! Eu vou fazer um dois, deixa tanto. Quando a dama chegar e enfrentar o seu cavaleiro, vai parar, vai. Vai parar, vai. Vai. Eu gostei. Quando tá um doce e vinho a laça, ele agora acordou. Eita, vamos embora, eu vou mais tu também, vai. Vai. Bora, chegou. Fica de frente, fica de frente. Atenção. Vai ser todo mundo. Ei, junto. Vai ser os dois começando agora. Os dois. E o cavaleiro. Os cavaleiros vão descendo. E a mulher vão subindo. As damas vão subindo, tá certo? Aí tá muito apertado mesmo. Quem tem que ir aqui, ó. Ei, tá muito apertado. Isso, vem pra cá. Oi, garotinha. Vem pra cá, aqui, Rosil. Esse vem pra cá, ô galego. Galeguinho. Mais um pouquinho pra aí. Vem pra cá, Xandinha. Aí. Atenção. Olha ele não, viu? Um, dois. É junto agora, junto, né? Pega os dois, vai. Eu quero ver. Eu te amarrei esse nó agora. Vai. Vamos. Pega, pega o cachê. Pega o cachê. Pega o cachê. Para não. Não para não. Não para não. Segue. Mão direita, mão esquerda. Mão direita, mão esquerda. Aí, gente. Cavaleiro por dentro, não por fora. Passa esse lugar, quanto tempo? Coisa bonita, cachê. Não botou em canto nenhum ainda, cachê. Completo. Show de bola, parabéns essa aqui. Eita, que uma animação isso aqui no Vale do Alberto. Balança esse lugar, quanto for tempo. Eu não vi uma lança. Amanhã na Barbosa Lima, lá em Santa, não é isso, mulher? Isso! Sexta-feira, no 5 Azevém. Sábado, na Avenida Vereador Moacir Teodoro Simão. Domingo, na Rua Manuel Moreno. Atenção! Vem pra cá, tá muito distante. Eu tô cansado, imagina vocês. Atenção, cavaleiro! Vai dançar meia parte com a dama que tá em sua frente. Meia parte, só os homens. Vai dançar com a dama que tá na frente. Só solta quando eu mandar. Oxê! Vai dançar com a dama que tá na frente? Isso! Balança com ela, só solta quando eu mandar. Eita coisa boa! Atenção, as damas! Vai dançar com seu cavaleiro lá no lugar contrário. Ah, mulher, quem vai? Os homens ficam batendo palma. Vai, só mulher, quem vai dançar com seu cavaleiro? Eita, que dedo! Chegou, galego! Ô, galego esperto! Atenção! Os cavaleiros vai levar sua dor. Três vencendo, vai para a sessão da rádio com ela, vai! Isso! Balança, balança! Isso! Manda um alô pra essa turma aqui, alegre, Tom! Essa turma aqui, ó! Eita, turma boa! Meus garotos aqui, ó! Meu galego! Show de bola! Atenção! Nossa senhora! Todo mundo senta na quadrilha, formar o grande túnel. Vixe Maria! Vem mais pra cá um pouquinho, vem mais pra cá. Agora os pinhaços do velho quebrou. Pode vir mais pra cá um pouquinho, vem descendo aí, mais pra cá. Vai, vai. Pode vir mais pra cá, vem descendo. Vem mais. Aê! Atenção, ó. Esse casaco, quando chegar lá no final, vocês vão por dentro e voltam com a mão por cima, tá certo? Volta com a mão só por cima. Segue o túnel por aqui. É por aqui, é melhor, porque vocês estão melhor. Por aqui, volta por cima. Vai, entrou! Vem andando, vocês vêm descendo. Vai descendo. Com a mão só. Vem descendo. Com a mão só. Vai andando. Vem descendo. Vai descendo. Abre. Vem descendo o túnel. Vem. Abre. Vamos de mão. Abre. Abre. Abre o que tem abre! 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 Abre!
marcando presente embaixo do arraial. Nossa cerimônia da Lua de Fazer. Todos os vereadores que estão. Vai, abre! Eita, chegou! Eu também! E se é que o vereador hoje? Vai, anda, rei, balance! Vai embora, meu povo! Eita, porra, que fogo demais! Vamos botar fogo. Vamos botar de tudo hoje. Atenção, vai fazer agora, então. Vai por cá, ó. Todo mundo. João vai pular, se encontra os quatro ali. Vamos pular essa turma aí, ó. Olha lá, gira. Girou, João, vai embora. Sai, chega lá. Vai. Eita, turma feliz, turma. Viva, João! Show, de novo. Isso. Desde agradecendo a todos os moradores aqui da Vila do Canado, velho. Coisa boa, vai. Ei, meu grito. Balancei, seu irmão, quando chegar, balancei. Balancei, quando chegar. Quando chegar, viu? Quando chegar. Baixou e balancei. Vai. Balança. Balança. Vai. Atenção. Balancei! Segue o passeio pra tomar grande volta! Segue o passeio! Segue o passeio! Vai! Ah, vamos passear! Vai por fora, dá uma mordida! Isso! Vai! Olha a grande roda! Forma a grande roda! Isso, meu garoto! Olha a onda! É o brincão! Passou, passou, passou! Esse menino quer pegar no meu pé, rapaz! Atenção, caracol! Vai entrar! Eu quero ver bem feito esse caracol! Vai, solta a mão! Solta a mão, não! Ah! Agradecer ao Peão Gavião, toda a equipe! Amanhã é na Barbosa Lima! Sexta-feira, 5 horas da vem! Sábado, na Avenida Vereador Márcio Teodoro Simão! Barriga! Domingo, na Manoel Moreno, arraia na minha rua chegando na sua reta final. E você que quer assistir todos os arraiais, acesse Trânsito Jairão Vitorosense no YouTube, no Instagram, no Facebook e todas as redes sociais. Parou, todo mundo batendo em todos os arraiais. Parou, junta aqui, e vivo vocês que nasceram na família. Mais um pouquinho, só um pouquinho. Que viva o arraial! Rafael, não gostou, não. Eu quero ver mais longe. Eu quero ver grito. Eu quero ver. Eu quero ver. Eu vou também. O espaço vai quebrou. Olha a onda! Obrigado a você. Muito obrigado. Show de bola. Parabéns. Amanhã estaremos de novo. E, caramba, tem só na cativa pra que eu forró. Eita, galeguinho. Que banda! E aí, nossa amiga Elias também presente. Queremos agradecer aí o Peão, aí o Peão. Valeu, também a todos os participantes. Turma animada, turma feliz.